out here on my own. You left me broken and alone. Stomach turning at the thought of any happiness you brought. Was the one for you. Ooh, I'm never, never, never getting over you. Ooh, you know I fall to pieces for the things you do. Yeah, roses are red, violets are blue. Safe to say I never met a woman finer than you. I'm trying to pursue, mine is whining and dining you, boo. Heard about your business and even you minding it too. Okay, remind me to get behind it when timing is cool. Never mind all them Tatianas whose vaginas is loose. Only drama, they came a dime a dozen other than you. No matter clearance or designer, they ain't fucking with you. Okay, slow a second for this convo. Can take it any direction that you want, go. I'm Lonnie Mortal, try to treat me like a John Doe. But need a apple bum, she got it going on, yo. I'm that dude. Determined to get you wetter than Fiji, believe me, but it ain't quite that easy. Ask for it and it's done. You can get it more ways than one. Stop playing. Baltimore, we see a girl, we all love. Baby, you can have anything. You can have whatever you want. You can have whatever you want. In Baltimore, we see a girl, we all love. You can have anything. You can have whatever you want. You can have whatever you want. Yeah, I'm in the ladies with some class in their speech, but keep it all the way real if we passed in the streets. Respect for your mind, but I love a woman with ass in her jeans. It's like the gentleman that sent me always clash with the freak. Cappuccino and macchiato, caramel and vanilla, dark chocolate and mocha. Yeah, I'm addicted forever. Yeah, I'm addicted forever. Mama, you got it, they need to get it together. However, seem beautiful and stop the inner tracks, making it harder for another nigga not to get attached. The equivalent of itching, only not to get a scratch. My attention's what you missing, but I'd rather give it back. Ha. And I'm far from obsessed, I only wanna give you one at your request.
Fast forward and it's done, you can get it more ways than one. Stop playing, girl, cry. You see a girl, we all love. Baby, you can have anything. You can have whatever you want. You can have whatever you want. In Baltimore, we see a girl, we holler. Baby, you can have anything. You can have whatever you want. You can have whatever you want. In the path of righteousness, I walk higher, toss liars in the pit of hell, caught in a crossfire, caught fire from the big guns. These is not revivers, violence only creates confusion. It ain't a problem solver, let's go. Let's get us my dress code. Just know, I need a personal Jesus, I'm in Depeche Mode. Best show is when the bullets hit the flesh flow. This ain't a movie, dog, you know it when your chest explodes. I trained my luck to know why he's caught in the crossfire. And now I'm here waking up to the sun and the sound of birds. Society's anxiety deprived of all that we're blessed with. We just can't get enough, no. Not problem, Shawn Michael Carter. Confined in Yala, trying to fix my life like Evelyn Lozada. Night marauders, 12 hour cigars like Godfather. Starving artists trying to get some cut like the hardest barbers. Not culture. What I talk is dead, coming from vultures. I promise I ain't choose to be your martyr. My enemies focused. My heart seems to be the target if you ain't noticed. These guns are still our youth, the stolen moments. I trained my luck to know why he's caught in the crossfire. And now I'm here waking up to the sun and the sound of birds. Society's anxiety deprives of all that we're blessed with. We just can't get enough, no.
walk my way. Baby, baby, I want you right now. I've been thinking about you in that body. Gear it up, I wanna show you how. I'ma give it up if you love me that way.
Olympics, they winning. The world keeps turning. My eyesight blurry, my inner vision clear though. Feeling like a hero, but the villain's not a clear foe. Eyesight blurry, eyesight blurry, my eyesight blurry, eyesight blurry. Vision clear though.
Ora, boa tarde. Estamos de volta com o CSGO LAN Battles número 3, aqui na LAN All Station, um torneio apoiado pela Banks, SteelSeries, Computer Station e MadCats. Neste momento estamos a preparar-nos para, talvez, a ronda de faca do primeiro jogo do Grupo B e vamos estar a ver o Já Estás a Comer contra os Pulsars. O mapa a ser disputado, como já puderam reparar, é o Overpass. Aproveito para adiantar a informação que as equipas que passaram do grupo A foram os Oco e os X-Play. Ambas as equipas, incluindo os Problemáticos, tiveram ambos duas vitórias, no qual foi necessário fazer os empates através da diferença de rondas. Agora estamos aqui a ver a faca. 3 para 1 a favor dos Pulsars. Vamos ver se conseguem matar o Millen. E depois vamos escolher os sites. Já sabem, deixo também aqui o convite. Se quiserem passar por cá agora durante a tarde. É sempre uma experiência diferente. Este ambiente plano, etc. Por isso, já sabem, fiquem à vontade. Vamos escolher o lado agora. Tá bem. Ao que parece, vamos ter os Pulsars a começar a CT. Vamos agora para a live. Ora bem, temos aqui os jogadores do Já Estás a Comer, a puxar pelo short. Tem 3 jogadores a defender no site. Uma situação agora de 4 para 2. Vantagem para o Já Estás a Comer. A bomba é plantada. PNR morre. E Cyan leva o segundo. 1-0 para Já Estás a Comer. Ganho assim a pistol. Vamos ver agora o que é que os Pulsars vão fazer. Cyan já compra a capa. Milen leva a Galil. E a partida está em pausa. Assim que possível, voltaremos à live. E agora sim, vai começar. Ora bem, os pousados adotam um sistema de defender 3 no B e 2 no A, um bocadinho avançados do A. Parece-me a mim que eles vão tentar puxar o B, exatamente, Já Estás a Comer. Conseguem as 3 primeiras picks, têm o B já só para eles. Aiden a ser apanhado por Cyan. E temos novo
Agora sim, já temos a stream a dar em condições, com o vídeo. Antes de mais, peço desculpa só por este lapso que não estava bem sincronizado. Milena aqui a conseguir levar novo. Já conseguiram entrar bem, ainda tem mais dois adversários, um deles vem por trás. E já estás a comer, a fazer aqui o 3-0. Temos aqui o Aiden esperando nas casas de banho. Consegue levar Saiyan. E VTS a dar a trade. Duca conseguiu levar a VTS, dá double. Alin leva mais um. 4-1 agora. E aqui está a ronda dos pulsantes. Bem conseguida também, bem defendido aqui o lado do A. Bem, temos aqui uma tentativa de puxar o B. Ainda ninguém se mostrou muito. Os jogadores sentam-se aqui da equipa já estás a comer a tentar entrar no B. Algumas smokes também para dispersar um bocadinho. Duke consegue aqui a first pick sobre o VTS. Duke leva o segundo. Tentativa ainda de entrar no B, eles ainda não tentaram dar rotate nem nada. Vamos ver se eles continuam com a ideia de atacar o B. Neste momento já temos os 5 jogadores, os pulsantes, em redor. Mas não há muito por onde ir. Agora tentam rodar para lá, os últimos dois jogadores. Nope leva o primeiro, ele não leva o segundo. E aqui está a segunda ronda para os pulsas. Nope muito bem, controlar também o spray da capa, a fazer duas kills seguidas. Ah, bem, neste momento temos o já estás a comer em eco. Provavelmente poderão tentar rushar, não sei. Mas aqui os pulsadores bem armados com uma AW, uma SMG e 3 AKs. Vou dar aqui um bocadinho de hold no B. Ali na zona do treino. A bomba volta para trás. Talvez dar o rotate para o A. Mesmo assim já conseguiram a first pick, por isso já têm vantagem. Pelo menos de mais um jogador do que hoje já estás a comer. Aiden consegue levar aqui o segundo. Tem a bomba drop.
Aiden agora tem tudo para controlar aqui a posição. Aiden leva mais um, Sire. E agora está sozinho e perde a ronda. Não havia muito a fazer, sozinho para 3, encurralado praticamente. Bomba drop, não tinha hipótese. Agora já temos, já estás a comer com full buy. Já vamos ver aqui uma ronda mais equilibrada e se calhar um bocadinho mais estática. Apostar um bocadinho mais em algumas smokes, talvez, até não entrar tão à pressa. Aiden já está no long. E puxou um 3. Fazem a first pick. VTS leva ao segundo. Tem ali o resto da equipa dos Pulsar já roda toda para lá. Manda uma mola para trás da Vayne. Tinha lá a smoke. Tayan leva Alin. E agora aqui VTS a falhar um bocadinho o spray. E PNR a aproveitar. E acaba por morrer. A ronda após já estás a comer. Embora tivesse algumas perdas de jogadores. Mas conseguiram pôr a ronda depois do eco. E assim passarem a vantagem para 4-3. Os Pulsars continuam a defender com 3B e 2A. 2A avançados ali na casa de banho. Aiden e penso que seja Nope. Estão a recuar agora para o bomb site. A bomba vai ali pelo long acompanhado por mais 2 jogadores. E já estás a comer, tem 2 jogadores mais recuados. Ali na zona da Fanta. A bomba continua long. Talvez a esperar que os jogadores em rotate para o B ou algum fake. Tem tempo também, 1 minuto e 7. É bastante tempo para criarem uma jogada. O primeiro já tenta avançar ali pelo long. Tentar fazer first pick. E consegue, VTS, arrancar a primeira. Nope, limpa VTS. Uma troca de tiros, Aiden leva mais um, Aiden leva 2. Duke leva Cyan. A bomba está a drop, Millen leva Nope, Millen leva Aiden. E PNR leva Millen. Uma boa tentativa por parte do Millen. PNR aqui a acabar com o que podia ser um clutch. Bem, já estás a comer aqui novamente em eco. Optaram por não comprar esta ronda também devido a não ter. E assim na próxima ronda já consegue. Eita. Mesmo assim conseguem a first pick, levam Aiden. Nope recua para o site. Os jogadores do Pulsar já estão a colocar-se todos no A-site. Duke ainda fica ali na parte da Sniper. Estão divididos agora, já estão 2B, 2A. Vamos ver o que é que já estás a comer, vão fazer. Nope manda ali o Ned a VTS. Será que consegue limpar ali mais no A? Alin leva 1. Nope leva o segundo, Nope leva o terceiro e Duke finaliza. Conseguem acabar ali com a ameaça no ar e passando assim para a frente do nível de rondas 5-4. O Santos de momento encontra-se à frente de GTC. GTC ainda faz novo X, só compra Tech9 e 4 Eagles. Aiden ali a avançar um pouco. Supostamente agora o GTC vão ali tentar entrar no B. Quando já só tem 3 jogadores dos Pulsars. E tem um por trás deles que é o Aiden. Poderá apanhá-los de surpresa.
A bomba estava drop. Aiden leva Million. Tem está aqui escondido na jungle. E nós estamos aqui numa ronda 1-1. Nope. Está ainda no bom site do A. Ali perto da window do Snipe. 35 segundos para a GTC depois conseguir plantar a bomba. Vai avançar em NN para o plano. Já foi novo aqui com muita atenção e também decisão. Consegue aqui parar os jogadores de JTC. Temos aqui então 6-4 para os Pulsars. Ambas as equipas já têm full buy. Vemos aqui o JTC com 5 AKs. Provavelmente vão ali puxar o A pelo short e talvez long. Aiden recua, é obrigado a recuar, mas leva o primeiro. Million um pouco mais atrasado. Vai estar aqui pela zona das casas bem. PNR leva VTS. Allen leva o jogador de JTC. Million ali sozinho pelo B. Com bomba drop ali junto às casas bem. No que tinha quase superado mais um bocadinho visto o Million. A Million vai sorrateiramente por trás, tentando apanhar desprevenidos. Leva o primeiro, PNR. Poderá levar a Duke. Toma smoke. Million com muita calma, ainda tem 40 segundos. Lembro que estava sozinho para 3. Million leva Aiden, 1-1. Ele não vê ali o Duke. Mas o Duke vai vê-lo. E Million consegue arrancar aqui um clutch incrível. A 5 de vida consegue dar uma kill espetacular. Tem hipóteses que é para Duke, que nem sabe o que é que lhe atingiu. Aqui agora os Pulsars. Parece que vão ter de fazer um eco, sabe? De forma a conseguir ter algum dinheiro para a próxima ronda. E estão mais a apostar novamente em 3v2a. Um bocadinho mais puxado que o habitual. Temos agora aqui o GTC a puxar pelo short. Dois jogadores. Bem, temos aqui já o Nope a dar o rotate para o B. Aiden consegue picar VTS. Uma situação aqui de 3 para 2. Million consegue levar Nope. Aiden está sozinho. Aiden consegue levar Million. Agora tem Cyan. Não creio que vá conseguir fazer mais nada. Provavelmente
também save de uma. Daquela sniper que também poderá dar jeito, não sei, para a próxima ronda. Mas o Aiden foge para o bom site A. E GTC dá aqui a volta ao resultado, já está a ganhar por 7-6. Um jogo um bocado equilibrado, mas GTC também com mais controlo e a conseguir dominar parte do jogo. GTC, que agora vão apostar aqui, parece-me, num rush ou uma entrada mais agressiva no B. O B que está a ser defendido por 3 jogadores, 4, muito próximo. Vamos ver se conseguem entrar com sucesso, fazer first pick, mas Aiden faz aqui a first pick. A PNR leva 1, Millen dá a trade, Saiyan leva Aiden, Duke leva Millen. E temos aqui uma situação de 3 para 2, que plantando a bomba, poderá ser benéfico para os GTT. Contudo, o Duke consegue levar 1, Saiyan ainda mata Allen, mas Nope acaba aqui com o Saiyan e faz o 7-6. A última ronda da primeira house, vamos ver quem é que a coloca. Ambas as equipas têm valor, levam ali AW, M4 e AK's do outro lado, e uma Galil e uma SMG. Aqui o GTC vão 2B e ali 3, penso que ainda vão ao B, pelo lower. Vamos esperar para ver. Temos aqui o Aiden um bocadinho avançado também. Temos também a possibilidade de um dos jogadores do GTC puxar long. O Aiden não o vê, está atrás da parede, mas é Millen. Poderá ter um confronto agora. Aiden consegue levar a Millen. Ainda tem a bomba. VTS leva Duke. Aiden também acaba por morrer. Nope. Tem aqui uma boa jogada também. Boa precisão. PNR leva Saiyan. VTS leva PNR. Allen leva VTS. Uma boa trade. E agora estamos aqui 2 para 1. Vamos ver o que é que o jogador de GTS vai conseguir fazer. GTC. Vai conseguir fazer. Pronto, e aqui à frente na primeira alfa estão os pulsados por 8-7. Uma diferença não muito grande. E neste mapa pode depender também para ambos os lados. Está bem. GTC tem 2 jogadores a percorrer long e os pulsados estão aqui a apostar num rush B. VTS leva o primeiro, PNR dá a trade. Millen já está a recuar para o B. Aiden vai plantar a bomba. Saiyan tem ali Duke na mira, mas Duke consegue levar melhor sobre Saiyan. Millen dá a trade. PNR também acaba por morrer. Soulzor leva Aiden. Allen consegue levar Millen. Allen leva mais Soulzor. Só que agora Niva conseguia dar o defuse. 8-8. Foi uma boa tentativa por parte dos pulsantes. Só que não correu lá muito bem ali a entrada no B. Ficando logo sem 1-2 jogadores. Estão agora a fazer eco, a atacar os pulsers. O GTC compra um SMGs e o Niv compra uma M4. No long está a puxar um jogador do GTC, depois tem um ali na zona das casas de banho e 2 e 3 ali na zona do B. Aqui no long
Parece-me. VTS está aqui na... a puxar B, sozinho um bocadinho. E Milan conseguem aqui matá-lo na zona das casas bem, só que Alien e PNR também conseguem matá-los. Soulzor leva Alien e PNR agora está sozinho para três. Não tem muito a fazer e VTS consegue levá-lo. 9-8 para os Já Estás a Comer, tem sido um jogo equilibrado. Já Estás a Comer supostamente teria uma equipa mais concisa, com melhor entendimento e qualidade individual, só que os posados também não estão a ficar para trás, não estão a deixar dominar, estão sim a também a bater o pé, dizer que também têm algo a dizer, e pronto, neste momento estão a perder por uma ronda de diferença, estão a atacar no overpass. Agora na Navy leva a Alien. Agora basicamente os jogadores do GTC estão a esperar e fazem bem, têm vantagem numérica, não é preciso puxar para cima deles. Eles vão tentar ou ir long ou ir pela zona das casas de banho. VTS já está ali quase que à espera que alguém saia daquela zona. Não creio que tenha visto o Nope, neste caso matou o Cyan. Já entraram no bomb site, têm agora ali ao lado direito à beira do caminhão. Nope tenta mandar tiros pela smoke. VTS leva Duke. Aqui Aiden com uma boa pick. Bom game, VTS leva o primeiro, só tem Nope agora, VTS vai tentar o segundo, mas Soulzor chega primeiro e leva Nope. Nope aqui também numa posição que já não tinha muito para onde se virar e GTC aumentam para 2 rondas de vantagem. Ah, bem, temos dois jogadores de GTC a puxar pelo long. Estou ali mais ou menos a meio. Penso que os pulsantes vão tentar entrar ali no B. VTS consegue a first pick sobre o Duke. A bomba fica drop. PNR leva VTS. E aqui Aiden consegue matar um. Será que leva o segundo? Não, Aiden perde para Milan. E agora aqui a terminar mais rápido a ronda, os jogadores do GTC a cair em cima, literalmente expulsos, a não darem hipótese. Alguma superioridade agora a defender, contudo numa posição mais agressiva, ou seja, não esperam pelos jogadores, vão sim ao encontro deles, frente a frente, e têm conseguido levar a melhor. Vão ali tentando entrar pelo meio, vai um jogador sozinho para o B, provavelmente para causar distração, etc. Vou tentar uma pick, é Aiden. Aiden tem um jogador de cada lado dos canos. Um deles é Soulzor. Ali um boost de Milan a Cyan. Eles avançam calmamente pela zona das casas de banho. A situação de 5 para 5 ainda. Aqui Soulzor faz a pick sobre Duke. Cyan leva PNR. Soulzor leva Aiden. Cyan leva Nope e Milan leva Alien. Demoraram a puxar, mas depois foi quase tudo uma só vez. Foi sendo abatido. Temos aqui agora aqui os pulsantes numa posição de eco. Creio que não vão forçar. Levam apenas Tech-9s. Contra AK-s, M4s. Basicamente não têm grande hipótese. De acordo também com o alcance. Vou tentar ali o rush B. Aiden vai por cima da Molotov. Depois VTS faz a first pick.
A solução leva PNR, além da trade. Nope, flashado, tenta se esconder. Sayan leva a Lin, Sayan leva a Duke. E agora Nope consegue aqui uma pick interessante de Tech9 sobre Navy. E Sayan leva a Nope. Sayan aqui com 3 kills. 13-8 para. 13-8 para GTC. Aqui o Spulser já talvez com um full buy. A partida está em pausa. Um dos jogadores do Spulser não está na partida. Já se reconectou agora. Algum problema técnico. Está a ser rapidamente resolvido. Creio que a partida já começará dentro de breves minutos também. Minutos? Não creio que demore assim tanto. Parece-me que já está tudo em ordem para começar. Agora a questão é saber o que é que os Pulsars vão fazer para tentar ainda nas últimas rondas dar a volta e é que vão tentar de tudo. Vão levar duas AWs, não sei se será indicado para estar a atacar, mas é esperar para ver. Vou aqui tentar pelo A, vai um jogador sozinho para o B, provavelmente fazer algum barulho, etc, para chamar a atenção dos jogadores. PNR ali leva a Sire, Milan leva a PNR, uma boa trade. Estamos numa situação de 4x4. Ninguém parece arriscar muito, vão-se movimentando ali pelo long. Knives já está com a mira feita no long do A. Aiden já spotou também Knave. Knave leva Alien. Aiden consegue levar Knave. Milan leva Duke. Nope leva VTS. Nope consegue levar Milan também. Soulzor leva Nope. E agora está aqui Aiden sozinho contra Soulzor. Basicamente pode ser que consiga passar pelas costas. Soulzor já se apercebeu. E Soulzor mandou uma bala incrível. Grande tiro de Soulzor a acertar em cheio em Aiden. E este mesmo sem hipótese.
Já estás a comer o GTC, tenho vindo a referir ao longo do stream, tem melhorado bastante, tendo em conta o seu percurso quando estavam a atacar. E está aqui com uma diferença mais acentuada de 6 rondas. Vai ser difícil para os Poçantes recuperar. Contudo, vamos ver o que é que os Poçantes vão fazer para combater. Estou a demorar muito tempo para tentar entrar nos sites. Não sei se até quando será a boa ideia, porque não está a dar resultado. Difícil usar a tentar picar. Aiden consegue levar Soulzor, Aiden leva VTS. Ainda tem 1000, eu não sei se Aiden vai procurar a pick. A bomba está a drop ali na zona da fonte. Aiden deve tentar ir lá buscá-la. Mas vamos por trás. Parece-me que da forma como estão a agir, poderão encurralar ali de certa forma jogadores GTC, mas agora saem com 2 kills, uma sub PNR, outra sub novo. Aiden leva aqui Niv. E saem leva outros 2. Saem aqui com um ace. Muito bem jogado por parte de saem, sempre a jogar na antecipação e onde os jogadores dos pulseiros não estão à espera. Eu consegui levar o 5. 15-8. Creio que também este jogo já não escapa ao GTC. Vamos ver se termina já nesta ronda. Soulzor leva aqui o Duke. É first pick. Island vê ali VTS. VTS esconde-se na smoke. Vamos tentar entrar ali no B. Nope e Island. A PNR leva Cyan, Nope leva. Ok, o Nope matou o PNR. E o próprio jogador a levar o seu colega de equipa, não de propósito, creio eu. Milen aqui no bom site do A. Não para avançar com precaução também. Temos uma situação de 3 para 4 favorável a GTC. E agora é esperar. Já há 45 minutos para serem jogados. 45 segundos para serem jogados. Além de que eu sei levar aqui Soulzor. Parece que vão tentar rápido B. O pessoal do GTC no A já rodou um. Pode ter sido um fake. Agora estou a ir pela zona da casa de banho. Nope tem um adversário à esquerda, ele não olha, Milen leva Nope, Allen leva Milen, Niv leva Allen, e agora um 2 para 1, aqui Niv a acertar o tiro de raspão, e Niv leva Aiden, e consegue assim a vitória 16-8. No início com o GTC até conseguiram equilibrar mais ou menos o jogo, só que após isso foi possível. Voltamos já a seguir para o próximo jogo, que é o segundo do grupo B, e eu já volto. Até já!